seladora Avaco SVQ602SS da Cetro. É uma máquina com altíssima capacidade produtiva e perfeita para demandas que possuem alta produtividade. Possui 4 barras de selagem de 60 cm e uma distância entre barras de 50 cm, o que facilita e aumenta a capacidade produtiva para inúmeros tipos de produtos diferentes. Por ser uma máquina com 2 câmaras de selagem, ela tem a sua capacidade produtiva duplicada. Enquanto uma das câmaras realiza o processo de vácuo, a outra fica liberada para a operação e organização das embalagens. A máquina da Cetro tem todas as suas 4 barras totalmente removíveis, o que facilita e torna muito mais simples a sua limpeza diária, que é essencial para quem trabalha com produtos de origem animal. Dessa forma, o equipamento pode ser lavado e enxaguado com segurança, estando pronta para utilização rapidamente. Veja na prática como o equipamento da Cetro pode aumentar a sua capacidade produtiva e facilitar os seus processos. Encontre esses e outros modelos de seladora Avaco nas lojas Cetro de São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte ou na nossa matriz em Bauru, interior de São Paulo. Se preferir, compre pela loja virtual da Cetro e receba o produto em qualquer cidade do Brasil. Cetro, soluções em embalagens.